E depois dessa breve introdução, chegamos a mais um vídeo aqui no canal. Muito obrigado a você que me acompanha aí, que está acompanhando essa caminhada aqui no YouTube. Seja muito bem-vindo você também, que é novo, que é o primeiro vídeo que está vendo. Já se inscreve aí no canal se você gosta de ver imóveis assim, mobiliados, decorados, apartamentos, casas em condomínio, mansões fabulosas. Eu tenho esses imóveis todos à venda, mas vale ressaltar que, de repente, a data que você está vendo esse vídeo, o imóvel pode ter sido vendido ou o valor alterado. Então, se você procura imóvel e tem interesse em algum desses imóveis, me chame no WhatsApp pelos contatos abaixo ou até no comentário desse vídeo, tá certo? Eu tenho esses vídeos aqui de forma em clipe e assim mais falado, mais apresentado com todos os detalhes. Vou te passar as especificações enquanto você vai curtindo algumas imagens aí para você que procura um imóvel para compra. Esse apartamento tem dois dormitórios com suíte, tem box. A metragem desse imóvel é 120 metros, é um apartamento bem grande. Ele está completamente mobiliado, decorado. Fica no edifício La Plage, aqui em Capão, da construtora Pugem, uma construtora bem conceituada no mercado. Então, é um investimento bem seguro. E no decorrer do vídeo eu vou te passar a condição de pagamento, que é incrível. Mas o valor também já te passo de cara para não te enrolar, 890 mil, tá certo? Vamos ao imóvel. Chegando aqui, a gente já nota esse living amplo, sacada de frente. Ele fica bem pertinho do mar. Aqui a gente vai estar 3 quadras do mar. Ali fica de frente para a divisa de Atlântida. Esse imóvel fica entre Capão da Canoa e a praia de Atlântida. Olha só. Uma cozinha americana um pouco diferente, né? Ela mais no cantinho, e esse lustre charmoso aí. O imóvel também está todo climatizado. Enfim, pronto para uso. É só você chegar e curtir o verão aqui em Capão da Canoa. Olha só que visual bacana. Diferente aquele abajur, o quadro ali na lateral, né? Aquela parede ali está revestida à direita, papel de parede, e à esquerda aqui é um revestimento de madeira. Aqui, observe que tem uma rachadurinha ali no papel, mas é um prédio novo aqui. Como é praia, às vezes o terreno trabalha, o solo trabalha, então dá alguma fissurinha no reboco e tudo mais. Mas lembrando que essa construtora é uma das melhores aqui no litoral. E olha só, o mar está logo ali, lagoa à direita. Observe que essas casas são, até agora o momento, são casas que ali nessa região não pode se construir prédios. Então essa vista, né, sem prédios na frente, é permanente. Olha só mais uma panorâmica aqui desse lindo imóvel. É uma planta bem diferente, né? A gente tem uma cozinha mais de canto, tem a mesa aqui, na uma mesa redonda também, 5 cadeiras, mais as banquetas ali, mais 2. Aqui fizeram também uns armários, ó. Tudo bem aproveitado, os espaços, né? As portas ali com amortecedores, não batem. Olha só que bacana esse nicho, eu achei muito bonito essa parte do nicho aí. Dá todo um destaque, né? Se fosse só um armário ali simples, não daria tanto destaque. Olha a cozinha também com armários até o teto, teto bem alto, 100% rebaixado em gesso. Esse preto aí, eu acredito que é um São Gabriel escovado, essa pedra. Temos uma espécie de cristaleira bem em cima da bancada, também bem diferente. Olha que bonito. Ele tem um pouco de uma pegada industrial também.
churrasqueira aqui mostrar para vocês. Essa churrasqueira é a carvão, tá? Tem essa portinha ali, eu tô tirando com a mão. Observe como é fácil. Imóvel novo, nunca usado, tá? Aqui deve ter feito algum teste ali de fumaça, alguma coisa assim. Olha só. Churrasqueira bem prática, bem pertinho da cozinha, bem junto à mesa. Olha o visual aqui. Tá ali o assador. Você só esperando aquela carninha. Aqui atrás tem uma janela, ó. Acabei não abrindo ali. Mas tem uma janelinha ali bem bacana, que dá toda a ventilação para a parte da cozinha. Então, já botei a tampa para ver como é fácil. Tô filmando com uma mão, botei a tampa com a outra. Cozinha completa, micro-ondas, forno embutido, tem uma adega ali, geladeira, coifa, fogão. Aqui a lavanderia também com espaço bem bacana, completa. Aqui a gente tem uma lave seca de 11 quilos. Ó, tanquinho, mesma pedra da cozinha. Junker também já instalado. Então é um imóvel que você vem, fecha o negócio no mesmo dia, já sai usando, só passar no mercado e fazer as compras do final de semana. Então lembrando, esse imóvel está à venda. Para você que já ficou até aqui, eu já vou te passar as condições de pagamento. Olha só, 20% de entrada e o saldo em 60 vezes direto com a construtora. Não é financiamento bancário nem nada. Aprovação de crédito na hora. 60 vezes direto e apenas 20% de entrada. Se for pegar um imóvel desses, 20% de entrada, você mal compra os móveis. Então você apenas praticamente está comprando um imóvel sem entrada, está pagando pelos móveis, né? E já vai sair usando um imóvel nesse padrão. É muito boa a condição. Lembrando também que aceita imóvel, tanto pode ser aqui em Capão ou na sua região, e automóvel também, como complementação aí de parte do pagamento. Você viu ali também, olha a diferença. Aqui o banheiro principal da casa. Aqui a gente já tem um piso laminado, bem bacana, já dá todo um aconchego maior nos quartos, né? Esquadrias externas de PVC, também de altíssima qualidade. Ó, roupeiros até o teto, climatizado. Olha que criado um mundo diferente. Que bacana, né? Outra coisa que vale ressaltar também é assim, se você gostou desses móveis, desses projetos, da decoração, me solicite contato do projetista, do decorador, da fábrica de imóveis. Eu tenho esses contatos, o pessoal é aqui do litoral, faz projeto para todo o Brasil. Recentemente a gente fechou um projeto com o pessoal de São Paulo, para um pessoal de São Paulo, né, um arquiteto aqui do Rio Grande do Sul. E só os móveis que tem que ser dentro do estado, né? Porque aí fica mais difícil, mas também não vou dizer que não. Mas já os projetos não, os projetos é a nível nacional. Então você que já tem um imóvel, tá vazio, comprou recentemente aqui na praia mesmo, ou quer reformular seu imóvel, entre em contato que eu tenho uma boa indicação para você. Voltando aqui para a suíte, você viu a cama ali lindíssima, bem ampla esse quarto. E olha esse roupeiro, que diferente, um roupeiro num preto fosco, muito bonito. Olha só o espaço de circulação, o ambiente dessa suíte ficou muito bacana. Banheiro aqui também com ventilação para o poço de luz, banheiro da suíte. Muito bem ventilado todos os dois banheiros. E assim a gente vai chegando ao fim de mais um vídeo, mais um imóvel. Muito obrigado, se você assistiu até aqui, deixe seu comentário e diga eu assisti, porque realmente a gente está começando agora, não tem muito feedback, está fazendo um bom trabalho e seu comentário é muito importante, sua opinião. Tá certo? Fiquem com Deus e até um próximo vídeo. Se inscreve no canal, ajuda nós. Obrigado!